caminhada de Piabiru, caminhada da natureza. Olha que bonito é, mas é cansativo. Aqui a região é muito montanhosa, mas a gente vai levando, mas é cansativo. Você acha que é fácil trabalhar nessas caminhadas? Não é não. Olá, aqui com o prefeito. Prefeito, andando também do começo até o final, prefeito. Isso, sem dúvida. Estamos participando aí, junto com todos que vieram participar dessa caminhada. Maravilhosa caminhada, um local muito bonito. Felizmente, bastante pessoas vieram participar com a gente. E eu posso dizer para vocês que valeu a pena ter acordado cedo, valeu a pena ter vindo participar dessa caminhada aqui. What's your game, baby? Are you trying to put me in shame? I said, let's go. Don't go to bed. Olha que linda! Pega o mais gordinho aqui, ó. Aqui, ó. Tô forte. Rapaz, mas tu gosta de banana, hein, menino? Ué, tão cansado porque eu sei, gente. Eu tô de surdo de bom, tô derramando alegria, tô feliz demais da conta, tô chonado sem quantia. Olha, pessoal, não é só o ser humano. Aqui nosso amigo trouxe o cachorro. É a Zuca. E você é de onde? De Maringá. Maringá, como é que... O que você achou do passeio? Bem legal, bem interessante. Bem gostoso. Trouxe o cachorro também pra participar. Sim, ela precisa fazer uma atividade física, né? E aí a gente aproveita essas caminhadas pra fazer sua atividade física. É a primeira ou você já vem várias vezes? Não. Aqui em Piabiru é a primeira vez, mas a gente já faz caminhadas da Emater já várias vezes já. O que você achou da trilha? A trilha é muito boa, percurso bom, não é a pena que estava bem escorregadio, mas foi 100%. Eu tô absurdo de bom.
tô derramando alegria. Tô feliz demais da conta, tô chonado sem quantia. Isso aí, Jairo, mais uma caminhada com sucesso aqui lá em Matéria. Realizamos mais uma caminhada, dessa vez no município de Piabiru. Conseguimos reunir aí um grande número de caminhantes de Maringá, Campo Mourão, Engenheiro Beltrão, ou seja, de toda a região. Nós conseguimos aí, apesar do tempo não estar muito adequado, tivemos uma equipe muito boa abrindo a trilha, dando apoio, Polícia Militar, Corpo de Bombeiro, Equipe da Saúde, tudo monitorado com rádio amador, justamente para dar segurança ao nosso caminhante. Agradecemos a todos os comitivos que estiveram conosco e já convidamos para as próximas caminhadas da região de Campos Mourão. Uma delas é agora dia 15 no município de Engenheiro Beltrão. Eu tô de surdo de pão, tô derramando alegria, tô feliz demais da conta.